Tudo bem com vocês? Estão preparados para mais um vídeo aula com a tia Rosana? A tia Rosana preparou um pequeno vídeo para vocês. Vamos lá assistir? Olá, crianças! Tudo bem? Sejam bem-vindos! A nossa aula de hoje nós vamos aprender sobre fenômenos da natureza. É isso aí! Mas espera aí, você sabe o que são fenômenos da natureza? Então eu vou te mostrar. Fenômenos da natureza são acontecimentos que ocorrem sem a intervenção de nós humanos, como por exemplo o Sol, que é quentinho, que ilumina a Terra, nos dá luz. Também temos a chuva, que são gotículas de água que caem do céu. Também tem o vento. E quando a gente vê as folhas caindo, e temos o arco-íris tão colorido. Também tem a neve que é geladinha, que parece gelo. Também temos os raios e os trovões que em tempo de tempestade aparecem demais. E aí, você conhece algum desses fenômenos? Agora, depois de ter conhecido alguns desses fenômenos da natureza, conta pra mim, crianças, eles são ou não são muito importantes para a vida do planeta? Espero que vocês tenham gostado e tchau, tchau!